aí, Chico, fala alguma coisa. Mano, eu vou comer, velho. Agora eu já mijei, agora eu vou comer. Fala, na BGS, velho. Tá é, tenta falar um pouquinho mais alto, porque senão não vai dar pra ouvir, cara. Eu tô na BGS! Ô, tô mal. Tem alguma coisa pra falar? Por enquanto não, eu quero comer. É, todo mundo quer comer, cara. Eu quero comer. Olha aqui. PlayStation 4. Do lado dela tem o Xbox. Não, é lá, na verdade, mas... É, é bem lá longe, aquele negocinho verdinho lá, tá vendo? Ó, lá é aquele negocinho verdinho. Mas, aí, pessoal, então, a gente vai comer aqui, certo? Hot dogs, tudo. Oi, gente, tudo, a gente vai fazer tudo aqui. Então, beleza, a gente volta daqui a pouco, certo? Joinha, Chico! Thank you.
bom, estamos curtindo assim, a BGS toda hora, a gente viu um monte de coisa. A BGS tá muito louco. Tu não viu tudo ainda, a gente quer tocar aqui. Depois. Call of Duty Ghost, cara, a gente vai estar aí depois jogando aí pra testar como é que tá. A fila tá enorme, mas a gente tem expectativa de chegar lá rapidão. Então vamos ver. Tchau, então. Bom dia, né, Chico? Dá um tchau para todo mundo. Hã? Dá um tchau para todo mundo aqui. É, tchau aí, galera. Acabou o dia. Amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Não, a gente não gravou tanto assim, não, porque tecnicamente nós ficamos metade do tempo em fila. É, foi tenso. Foi tenso. Também a maior decepção do dia é você entrar no stand da Watch Dogs pensando que você vai testar o jogo e é só para olhar. É. Mas mesmo assim o jogo é bom. Então, né? Então é só isso, gente. Ó, vamos embora. Tchau, São Paulo. Amanhã de